dele, e aqui a gente pode presenciar pessoas de diferentes regiões do Brasil, meu caro Joel, mostrando mais uma vez para você aqui esse rio. Você que é um bom pescador, Joel, te convido para vir à Paraíba mais uma vez para a gente fazer uma pescaria bem bacana aqui no Rio Paraíba. Vem para cá, ó, você gosta de tucunaré? Aqui tem muito tucunaré, tem muita tilápia. Tarpon. Sei que você gosta disso, né, rapaz? Tarpon, camurupim. Tem aí o tarpon pra caramba também. Lugar espetacular pra fazer uma boa pescaria. Tem também. Tem, eu sei que tem. Tem também, Brunão, rapaz. Parabéns pelo seu trabalho, viu? São... Eu tô te esperando. Pode aqui, esperar, tá? Meu irmão. Dê um abraço no Daniel, no João, os proprietários aí da TV Arapuã. São caras fantásticos. Eu os conheci recentemente aqui em São Paulo. E parabéns pelo seu trabalho, viu, cara? Isso é um espetáculo. Dê um abraço em todos aí. Espero conversar com você quase que diariamente aqui no Brasil Gente às vezes e principalmente no Bora Brasil obrigado. De manhã. Tchau, querido. Dê um abraço em todos aí. Muito obrigado mesmo, viu? Ó, vamos... Bora! No ar, Rota da Notícia. Eita, coisa boa, muito boa noite. Hoje é um dia histórico aqui para o Sistema Arapuã. Agora sim, nós somos bandeirante. Vocês acabaram de ver essa interação, a Paraíba... É, esta para, a Paraíba para o Brasil e o mundo, agora isso será diário, notícias nossas, o que é bom sendo mostrado. E atenção, porque hoje é uma quinta-feira, a última quinta-feira do mês de dezembro, o dia 28. E atenção, minha Paraíba, para os destaques de hoje. E atenção, hein? Rota da notícia e as manchetes do dia. Vamos começar com este tema, casamento do ano. TV Arapuã e Rede Bandeirantes estão juntas a partir de hoje. Esse daqui é o símbolo de uma união de duas grandes empresas que vai beneficiar a população da Paraíba. Sistema Arapuã e o Grupo Bandeirantes de Comunicação. Duas empresas que têm uma responsabilidade enorme com a informação, com o público e que a partir de agora estão unidas em prol desse benefício de levar a melhor programação para o público de toda a Paraíba. E atenção, em nova frequência, Band News FM passa a integrar Sistema Arapuã. Investimentos de altíssima relevância aqui para o nosso estado, para a nossa cidade. Ah, o Sistema Arapuã sai na frente fazendo esse investimento em pessoas, em equipamentos, em estrutura, fazendo com que a comunicação seja levada de forma mais célere para você que está aí nos ouvindo, nos assistindo. E para celebrar o casamento entre Band e TV Arapuã, hoje tem shows do Padre Nilson Nunes, Padre Fábio de Melo no Busto de Tamandaré. Esperadas em média 150 mil pessoas para prestigiar os três shows. A abertura com Padre Nilson, depois Diego Fernandes e também tem o cantor Padre Fábio de Melo. E agora na área policial e atenção, minha Paraíba, Brasil, e atenção, homem é morto, e atenção, você tá vendo na Arapuã Band, viu? Olha, um homem foi alvejado e morto, e quando mudava de endereço, isso aconteceu no Funcionários 4, aqui em João Pessoa. Boa tarde, Vinícius. Boa tarde você que está em casa acompanhando a nossa programação. Homem é executado a tiros no momento que estava se mudando do conjunto Funcionários 4 para o Grotão. Daqui a pouco, detalhes dentro do Rota da Notícia. Jovem é perseguido e assassinado a tiros em Bahia, na BR-230, no sentido Comercial Norte. Esse adulto vinha com a motocicleta por essa estrada. E a perícia encontrou 5 disparos, né, de arma de fogo no corpo dele. É, provavelmente um atirador pela sua lateral direita, né, veio em perseguição e atingiu ele no tórax. Ele veio a cair da motocicleta e ele terminou efetuando disparos na face e a queima-roupa. É grave o estado de saúde do adolescente atingido por 3 tiros na cidade de Patos. O paciente chegou ontem, no início da noite, para a gente, com 3 perfurações por arma de fogo. E já chegou aqui instável, entubado, precisou ser conduzido diretamente ao centro cirúrgico. E lá ele foi abordado pela ortopedia e pela cirurgia geral. E agora está aos cuidados da neurocirurgia. Meus amigos, minhas amigas...
que coisa importante para toda a Paraíba, para toda a comunicação, esse casamento que está sendo celebrado hoje do sistema Arapuã e a Rede Bandeirantes de televisão. Foram longos dias de espera, expectativa, um trabalho imenso, tanto de técnicos da Bandeirantes como técnicos nossos aqui do sistema Arapuã. E a partir de hoje, você já sabe, você sintoniza Arapuã, sintoniza Band, meu amigo, tudo isso unidos para revolucionar a comunicação paraibana. Acompanhe esta reportagem com ele, Jaimaci Andrade.